mais vai continuar fazendo Ah, tá, é um lagarto. Ah, tá, que liga lá no lugar. Pode dizer que é Photoshop, ó. Liga. Então não vou dizer que é pausa. Ai, meu Deus, sensação. Eu tô aparecendo. Mais um probleminha para resolver aqui também. Ah, tá, o tio abre por aí, por isso, eu tô falando. Ó, mas tá aparecendo isso, ó. Ele não tá entrando direto, quer ver? Aí, ó, aparece isso e ó, isso aqui, ó. Tá vendo? Tá certo? Tem que ter uma verdadeira que Aí eu sempre olho isso. Na internet, daí ele abre. essa internet, sim, por isso que não abre. Porque essa internet não é essa. Porque isso é uma verdadeira. Eu vou falar, quando o